Império Mongol está invadindo nossa casa. Eles são brutais. Implacáveis. Imbatíveis. Somos 80 samurais contra um exército, lutando para impedir a invasão. Hoje, eu morro pelo meu povo. Deve haver milhares deles. Vamos encarar a morte e defender nosso lar. Tradição. Coragem. Honra. Nós somos feitos disso. Nós somos os guerreiros de Tsushima. Nós somos samurais! Morte, Adachi. Vá desmoralizá-los. Ei! Forasteiros! Tragam seu melhor guerreiro para me encarar! Nada, Jinnina. Eu sou o Harunobu Adachi, descendente do lendário Yoshinobu Adachi. Precisamos pressionar Lord Sakai, mesmo que custe nossas vidas. Como quiser, Lorde Shimura. Homens, temos que caçar o líder mongol! Todos comigo! Mais mongóis imundos! Vamos acabar com eles! Yeah.
Só sobramos nós. Só existe um caminho. Achar o líder mongol e matar ele aqui mesmo. Vou lutar do seu lado até o fim. Eu sei. Líder mongol. Estou pronto, tio. Estamos nessa juntos. Eu sou Khotun, primo de Kublai, neto de Genghis. Irmão, você é um guerreiro. Posso ver isso. Treinou sua vida toda para isso. E venceu batalhas que muitos diziam ser impossíveis, não? Mas enquanto afiava sua espada, sabe como me preparei para hoje? Eu aprendi. Eu sei sua língua, suas tradições, suas crenças, quais vilas tomar e quais queimar. Então eu pergunto outra vez, samurai. Você se rende? Cheguei aqui. Alguém se esforçou para me manter vivo. Nenhuma arma, só suprimentos. Tenho que seguir andando. Vamos lá.
Mongóis. Alguém me salvou e me escondeu aqui. Deve estar com minha espada. Alguém estava afiando a espada. Um guerreiro? Minha armadura. Quebrada. Mas melhor que nada. E as feridas? Dá pra correr? Acho que sim. Cadê a minha espada? Não tá aqui. Eu cuido disso. Por favor, se esconde. Não, não me machuque. Tio Domini! Arroz! Eu tenho arroz. Por favor, pode levar. Quem é você? Sou Yuna. Quer sua espada? Me siga. Quanto tempo eu dormi? O bastante para os mongóis tomarem metade da ilha. Yuna. Agora não. Merda, se abaixe. Vamos andando. Por aqui. Espere. Não podemos fazer nada por ela. Mas posso salvar os outros. O Lorde Shimura estava comigo no campo de batalha. O Tito? Esqueça ele. Espere. Lorde Shimura é meu tio. Você é Jin Sakai? Sobrinho do Ditu? Preciso saber. Ele sobreviveu? Acho que sim. Os mongóis prenderam ele. Aonde o levaram? Ao leste, pela costa. Pro Castelo Kaneda. Devem estar com ele lá dentro, celebrando a vitória. Se os pegasse de surpresa... Você seria morto. Ou resgataria o Lorde Shimura. E o ajudaria a levar os mongóis até o mar. Ele pode avisar o Shogun, pedir reforços. Não cuidei de você até se recuperar, pra ver você jogando sua vida fora. Por que me salvou? Não podia deixar você morrer. Preciso de ajuda. Lorde Shimura pode ajudar a ilha inteira. E ele é a única família que me restou. Vamos indo. Aqui.
carniceiros. Venha, não podemos ajudar. Cuidado. Invasores. Por aqui. Limparam a estrada. Se cruzarmos, vou acabar nos vendo. Vou arriscar. Espera, a carroça. Agora. Vamos. Mais guardas. Vamos pelos telhados. Aqui em cima. Você escala telhados, rouba campos de batalha. Você é uma ladra. Se preciso de algo, eu pego. Como minha katana? Troquei ela por comida e remédios. O quê? Relaxe. Vamos achar o comprador e pegar a espada de volta. Temos um caminho longo à frente. Pegue todos os suprimentos que puder levar. Essa casa é de alguém. Alguém que não vai voltar. Por aqui. O homem com quem troquei a espada vive logo à frente. Toru! Merda! Os malditos acharam ele. Fique de guarda. Vou vasculhar a casa. Vão pagar por isso. Talvez sua katana esteja ali. Deve estar aqui. Sou Jin Sakai, sobrinho do grande Lorde Shimura. E eu não sou um covarde! Seu inimigo não é páreo para você. Mas ainda lhe falta controle. Estava praticando. Com a arma do seu pai? A espada do clã Sakai. Ela salvou vidas e encerrou guerras. Quem foi que fez isso? Ninguém. Vou ensiná-lo a se defender. Eu sei lutar. Para dominar sua espada, primeiro você deve controlar suas emoções. Eu consigo, tio. Me mostre. Vamos ver o que tem praticado. Tente me acertar. Sim, tio. Yeah.
Ataque, estou pronto. Tente me golpear. Venha mais perto. Muito bem. Se tivesse lutado assim, seu agressor não teria ferido você tão fácil. Não foi uma luta justa. Imagine que ele voltou para terminar o que começou. E pretende usar todos os golpes sujos que sabe. Como vai se defender? Ele é grande, mas sou mais rápido. Vou ficar longe. Esperar ele cansar. Daí mato ele com um golpe. Ótimo. Um samurai deve sempre ter paciência e disciplina. Mesmo quando o oponente recorre a truques. Vou lembrar disso, tio. Agora, passe pela minha defesa. Mostre que Jin Sakai é um guerreiro de muita coragem. Rompa meu bloqueio com um ataque pesado, depois seja rápido. Um ataque pesado desequilibra o oponente, depois dê um golpe rápido. Um ataque pesado desequilibra o oponente, depois dê um golpe rápido. Rompa meu bloqueio com um ataque pesado, depois seja rápido. Chega! Eu me rendo. Você me deixou ganhar. Não mesmo. Se fosse uma espada de verdade, eu teria morrido. Sério? Jamais mentiria para você, Jin. Vamos trocar. Tente bloquear meus ataques. Eu não vou facilitar. Belo bloqueio. Bela postura. Que dor. Podemos parar um pouco? Ainda não acabamos. Ache sua determinação e enfrente a dor. Ótimo. Hora de aprender a parar. Espere eu tomar a iniciativa. Quando eu atacar, bloqueie meu ataque. Belo aparo. Muito bom, Jim. Está melhorando. Ficou sem ar? Vai ser preciso mais do que um menino para tirar meu fôlego. Agora, vamos ver como se defende de uma lança. Esquive da minha lança e execute um contra-ataque. Ótimos reflexos. Evitou muito bem. Excelente. Lembre-se, esquive, depois contra-ataque. Elo contra-ataque. Viu? Não há arma, nem guerreiro que você não possa superar. Obrigado pelos ensinamentos, tio. Ainda não acabamos. Jin Sakai, vai me dar a honra de duelar com você? Não gostaria de machucar você. Se está tão confiante, vamos tornar isso interessante. O primeiro a acertar 5 golpes escolhe o jantar. Espero que goste de polvo. Golpeou em cheio, tio. Muito bom, tio. Você é muito bom. Antes de comermos, tenho uma última pergunta. Por gerações, nossas famílias viveram sob um código. Me conte o que nos guia. Lealdade ao nosso Lorde, controle de nossas emoções e... Você sabe. Honra. Lutar com bravura e manter o legado do clã Sakai. Essas são as palavras do seu pai.
O que é honra para você? Acho que... proteger as pessoas. Aquelas que não podem se defender. Você é bondoso. Mas primeiro, devemos mostrar que servimos ao nosso Lorde com coragem, integridade e autocontrole. Fala como se fosse fácil. Nunca é fácil, Jim. Sofro com isso todos os dias. Mas temos que dar o exemplo ao nosso povo, sendo fiéis ao nosso código e a nós mesmos. Esse é o significado de honra. Arnotter Samurai. Você achou sua espada? Onde encontro um cavalo? Os estábulos são aqui perto. Por aqui. Mais cavaleiros. A ilha está cheia deles. Cadê os estábulos? Atrás daquela casa em chamas. Me siga. Nos aproximamos, cortamos as gargantas e matamos sem fazer barulho. E sem honra. Não vou violar meu código. Me encare, invasor! Não podemos salvar a todos. Cansei de fugir. Agora sou capaz de ajudar. Droga! Mais guardas. Não deixe ninguém fugir. Obrigado, senhor. Disseram que todos os samurais morreram. Tem onde se esconder? Ouvi que o Templo Dourado é seguro. Vá. Evite as estradas. E proteja seu filho com sua vida. Arriscou sua vida por eles. Não podiam se defender. E eu... não posso deixar mais gente morrer. Há outros que precisam de você. Meu irmão. Os mongóis o pegaram. Por isso você me salvou. Utaka é a minha família. E o Lorde Shimura é a minha. Por favor. Só quero meu irmão de volta. Vou ajudar a achá-lo depois de salvar meu tio. Eu prometo. Eu vou com você. Os estábulos são logo à frente. Vamos até os cavalos. São cavalos de samurai. Os poucos que não levamos para a batalha. Sorte deles. E nossa, qual cavalo você quer? Thank you.
Calma, calma. É a sua cara. Ele precisa de um nome. Nobu, um companheiro fiel. Estão com seu tio lá dentro. Os muros são altos demais. Quem sabe uma distração? Entrar escondido. Não. Entramos no portão da frente. O Kotun-kan incendiou o nosso melhor guerreiro. Humilhou meu tio. Fatiou os guerreiros de Tsushima. Vou retribuir a gentileza dele. Repetindo os mesmos erros que fizeram seus amigos morrerem. Isso é o que os mongóis vão pensar. Mas dessa vez, eu ataco primeiro. Espere até eu acabar com eles. Vim pelo Lorde Shimura. Sa'alif! Turkin! Não parece surpresa. O que é esse barulho? Não sei. Os mongóis dispararam na praia. Espere! Continuar. Eu preciso. Volte. Sozinha? Limpe o caminho. Quando eu achar o Lorde Shimura, teremos que fugir depressa. Vou preparar os cavalos. Ótimo. Se eu não voltar logo, vá para a floresta. Thank you.
Jin Sakai, sobrinho do Lorde Shimura. Vim para vingar sua honra. Tio. Seu tio me falou muito sobre você, Jin Sakai. Ele vai ver o sobrinho quebrado, humilhado, implorando para se juntar ao Império Mongol. Jin. Enfim, chegou sua hora, Lorde Sakai. Seu tio, como é fácil trazer paz ao seu lar. Salve a si mesmo.
Eu falhei. De novo. Pai. Jim. Me ajude.